Bom dia, queridos educandos. Eu sou o professor Ed Joel e nós vamos hoje então ter mais uma aulinha de ciências, fazendo aí uma recapitulação é, do que foi falado aí durante o bimestre. Tá bom? É, eu quero dar as boas-vindas para os nossos educandos, dar as boas-vindas também para os responsáveis e para os nossos queridos colegas professores. Quem vai nos acompanhar aqui no nosso chat, né, fazer aí a interação com vocês, é o nosso querido professor Magno. Olá, estamos aqui de volta para mais uma aula aí de ciências. Vamos aproveitar e fazer um bom uso do chat e uma boa aula a todos. Bom, é, as habilidades que nós vamos trabalhar é, nesta aula serão duas habilidades, tá bom? Será a 05, identificar a organização básica da célula por meio de imagens impressas e digitais, de animações computadorizadas e de instrumentos óticos, reconhecendo a comunidade estrutural e funcional dos seres vivos, unicelulares e pluricelulares, na perspectiva da história da ciência. E a 06. Concluir com base na análise de ilustrações e ou modelos físicos ou digitais que os organismos são um complexo arranjo de sistemas com diferentes níveis de organização. Uh, muito bem. Como que nós vamos fazer isso? Né? Então a gente vai aí nesta aula fazer tarefas, observar modelos, interagir no chat, resolver atividades, buscar informações. Tudo bem? Uh, bom, qual é o nosso objetivo aí? Retomar a interação entre o sistema respiratório digestório, tá? A gente, a nossa maior ênfase nesta aula vai ser respiratório, digestório, circulatório, tá? E na segunda-feira a gente vai ter uma aula mais voltada para sistema nervoso e endócrino, principalmente falar das glândulas, tá bom? Falar de glândula exócrina e endócrina, ok? Pois bem, para começar a gente deve lembrar que a gente tem os seres unicelulares, tá? Os seres unicelulares são formados por uma única célula, eles não vão ter órgãos como a gente, eles vão ter organelas. Então, na célula dele, vai ter uma organela para ele fazer a digestão, que vai ser o lisossomo, ele vai ter uma organela para fazer a respiração celular, que vai ser a mitocôndria, ele vai ter a organela para é, fazer. A proteína que vai ser o retículo endoplasmático rugoso, ele vai ter uma organela para fazer é, gordura que vai ser o retículo endoplasmático liso, ele vai ter um vacúolo que vai liberar água e vai é, absorver água, tá? então ele vai ter várias organelas ali que farão papel de órgão, tudo bem? É, mas é, no caso dos seres pluricelulares não, os pluricelulares eles vão ter várias células unidas que vão dar a origem é, a tecidos, né? Esses tecidos darão origem a órgãos e esses órgãos darão origem a sistemas, ok? Muito bem. Então eu acho que agora a gente pode fazer uma pequena interaçãozinha aí <laughs> para a gente começar é, bem aí, né, o nosso dia. Então eu quero que você relembre lá das aulas anteriores. Eu quero que você relembre, tá, um sistema do seu corpo pelo menos. E se você conseguir citar dois órgãos, se não lembrar, ah, pelo menos um órgão, tá bom? Então um sistema e um órgão ou dois órgãos que fazem parte desse sistema do corpo. Tá bom? Três minutinhos aí para você. É, vamos começar aqui com o Davi Pomines, eu acho que é isso. É, sistema nervoso, cérebro e medula espinhal. Perfeito. Bem legal essa resposta, né, professor? Muito Tem aqui é, Idmarie. Ide Ide Mari deve ser. Uhum. É, desculpa aí se eu errei o nome. Cabeça, sistema nervoso, cérebro, medula. Tem o okay. Gustavo também, sistema cerebral. É, cerebral. Olha só, a Ana Clara, professor idjoel Sistema Sim. nervoso. E coração, é a Marjorie também coração, é, Renato, é, pulmão e sistema respiratório, okay. tem a Lara também, sistema digestório, estômago, é, tem o Christian, sistema nervoso e pulmão, olha que beleza. Muito bem. É, muitas é. participações aí, viu professor? É, essas eu coloquei como destaque e tem aqui interessante para nós, olha só, Isabela, sistema respiratório bronquios e bronquiolos. Olha, Olha só. Foi na estrutura do. E para finalizar, pulmão. né? Para finalizar, eu vou trazer aqui o Mateus. É, coração, cabeça, sistema nervoso. Muito bem. Pessoal, então assim é mais ou menos isso, né? O problema é que alguns aí Falaram o órgão de um sistema e falaram outro sistema. A ideia é que, por exemplo, pô, se eu falei do sistema circulatório, ah, então, eu vou falar do coração, das veias, das artérias. Se eu falei do sistema nervoso, eu vou falar do cérebro, né, vou falar da, medu da medula espinhal. Então, alguns foram nessa linha e outros falaram: ah, cabeça e coração, poxa a cabeça é complexa, né? Aqui, ó, eu tenho aqui na minha cabeça, eu tenho o cérebro que faz parte do sistema nervoso, tem um monte de neurônio aqui, mas eu tenho um monte de artéria e veia que faz parte do sistema circulatório, né? É, então, é, é só a gente lembrar isso. Quando eu falo de sistema, eu estou falando dos sistemas é, que estão interligados para determinada função, tudo bem? Para começar, então, né? A nossa recapitulação. Vamos ver um pouquinho. Do nosso sistema circulatório, que tem, inclusive, na sua apostila lá, tá? tá? Tá lá, ó, essa figurinha aí, tá lá no seu caderno do aluno. É, então, o que que essa figurinha mostra? Primeiro, ela vai mostrar um corte de tecido é, cardíaco, tá ok? Então, esse tecido, ele vai ser formado por células específicas ali do coração, inclusive, algumas dessas células se contraem involuntariamente, né? É, então, esses tecidos vão formar um órgão, que é o coração, e este órgão vai fazer parte de um sistema que tem outras estruturas que tem outros tecidos. No caso aí, as veias e as artérias. Né? A veia, normalmente, a gente fala que tem uma grande circulação e uma pequena circulação. A grande circulação que vai do coração para todo o corpo, nas artérias. O sangue está rico em oxigênio nas veias. O sangue está pobre em oxigênio e na pequena circulação que vai do coração para o pulmão isso se inverte, tá bom? Mas só para você saber a diferença básica entre veia e artéria. Tem diferença também no tecido, na estrutura. Um é um pouquinho mais rígido, o outro é um pouquinho menos rígido. Mas para você saber que é, artéria tem uma função um pouquinho diferente da veia, apesar de todas levarem Transportarem o sangue. E o sangue, por sua vez, transportar o que? Oxigênio e, principalmente, açúcar, nutrientes para todas as células. Gente, vou dar um exemplo, vocês falaram de cabeça aí. O cérebro é um dos lugares que a gente gasta mais energia, é o lugar que gasta mais energia. Tendo, estando você dormindo, acordado, correndo, fazendo uma prova de matemática, o cérebro gasta praticamente a mesma quantidade de energia. Então, por isso que as artérias que sobem para o cérebro são muito grossas, né? tem que irrigar muito ali, tá bom? Tem que irrigar bastante de sangue ali, porque aí passa, manda bastante alimento e manda bastante oxigênio. Né? Você nunca ouviu falar de oxigenar o cérebro, respirar direito né, para oxigenar o cérebro. E também a gente sempre precisa de se alimentar bem também para nutrir essas células muito bem. Né? Por isso que às vezes você vai fazer uma provinha. Ah, eu vou fazer uma prova. Beleza, aí se não te deram essa dica, eu já vou dar agora. Ah, leva uma barrinha de chocolate. Por que leva uma barrinha de chocolate? Você está jogando açúcar para a corrente sanguínea e o seu cérebro, ó, vai queimar esse açúcar. Tá? Então, primeiro que você distrai um pouquinho, né, Tem hora que a prova fica maçante, você vai lá, dá um tempo, abre seu chocolatinho, come, toma um pouco d'água e você está jogando nutriente para a célula, tá? Jogando glicose para queimar. E aquela dica também de, de respiração procede, professor, que às vezes a gente tem que parar um pouco e respirar quando a gente está em alguma tensão e tudo mais. Tem Perfeito. alguma coisa a ver com, com a oxigenação? Perfeito, né, professor? Porque assim, às vezes a gente parece bobeira o que eu vou falar, mas às vezes a gente esquece de respirar. Essa é a verdade. né? Quando você lembra de respirar, você fala assim: ah, agora eu vou dar aquela respirada funda, e aí você relaxa. Né? Porque Você está oxigenando o corpo, você tá, né? às vezes a gente respira de qualquer jeito. Quem aqui já fez aula de educação física? Né? Qual é que o professor se preocupa muito? Com a sua respiração. Né? Oh, puxa o ar quando fizer exercício assim, solta quando fizer assado. Por quê? Porque o seu sangue precisa oxigenar a musculatura. Né? E até porque sem oxigênio o açúcar não é queimado. Então é com oxigênio que o açúcar queima. Tá, o oxigênio faz parte. qualquer chama que você quiser fazer você pega uma vela você acende a vela se você colocar um copo em cima acabou o oxigênio a, a chama se apaga eu não consigo queimar nada nem açúcar sem o oxigênio e é o que vai produzir energia para o seu corpo é esse oxigênio que vai célula a célula para você queimar o açúcar é o combustível tá bom só não sai fogo mas há uma combustão a gente fala que é uma é uma baixa combustão. Né, há uma combustão por isso que gera gás carbônico tudo que você queima gera gás carbônico com a gente não é diferente então o açúcar vai ser queimado lá dentro da célula dentro da mitocôndria que é isso que é a respiração celular e vai o oxigênio vai entrar para ajudar nessa queima e vai liberar o gás carbônico que aí você vai o sangue vai levar até o seu pulmão sabe aonde ó oh, falaram muito bem aí quando você respira, o ar entra pela narina, é o correto, né, eu é respirar pelo nariz. Eu sei que às vezes a gente tá ofegante, respira pela boca, mas o correto é respirar pelo nariz. Ele vai entrar pela narina, aí ele vai passar pela laringe, vai passar pelos brônquios, quem tem bronquite vai ter inflamação do brônquio, né? Aí vai passar pelos bronquíolos e vai chegar no pulmão. Lá dentro do pulmão, vai ter uma estruturinha que parece um saquinho Chamada alvéolo pulmonar. Olha o pulmão aí aparecendo para gente. tá vendo? Você tem esse cano grosso aí, é o brônquio. Aí os, grosso, os caninhos mais finos são os bronquíolos. E essa estruturinha que está toda rajadinha aí, a gente pode dizer que são os alvéolos. tá? Tem vários alvéolos lá. E aí passam artérias e veias bem fininhas, que a gente chama de capilares, que são tão finas quanto um fio de cabelo. E é aí que acontece a troca gasosa, numa estrutura chamada alvéolo pulmonar. Gente, o vírus do coronavírus, olha só que interessante. Ele ataca esses alvéolos, por isso que às vezes a pessoa entra andando no hospital e chega lá a taxa de oxigênio dela tá baixíssima no sangue, tá? Porque ele ataca justamente aonde ocorre a troca gasosa. Por isso que é tão grave e perigoso, né? Às vezes a pessoa, ela não tem o sintoma, mas ela já está muito doente, tá? Por isso que a gente tem que ficar em casa, só sair se não tiver outro jeito e usar máscara se precisar sair, gente. Tá, é muito importante para proteger o nosso pulmão, lá onde acontece a troca gasosa, lá no alvéolo pulmonar. Senão ele vai encher de líquido. É isso que é a pneumonia, tá? Vai, vai começar a haver uma inflamação lá e vai desmanchando esse alvéolo, ele vai enchendo de líquido e você não consegue respirar. Já pensou você puxar o ar e mesmo assim não conseguir respirar? É complicado, não é? Posso dar uma dica, professora, Aproveitando aí, é, a gente tem feira de ciências esse ano. A gente não sabe muito bem a estrutura que será, mas com certeza teremos, né? E uma uma aplicação bem legal, uma uma coisa que geralmente ocorre nas feiras é fazer um pulmão, né? Com, com duas bexigas e tudo mais. Fica a dica aí para a galera que quiser participar, né, professor? Com certeza. É, a gente pode fazer muita pesquisa a partir dessas estruturas simples que a gente vai montando para estudar, para aprender. Né? Queridos, agora eu quero saber de vocês. O professor falou, falou mais que o Homem da Cobra, né? Aí o professor Magno ainda ajudou, falou também. Agora eu quero saber de vocês. Onde é mesmo que ocorre a troca gasosa? Três minutinhos aí para você responder. O Gesiel escreveu bronquite aqui, professor. E aí eu vou fazer uma, uma geral, que muitos escreveram pulmão e muitos também alvéolos. Aí eu vou selecionar alguns aqui, desculpa, de não, a gente não tem tempo de falar de todos. Mas olha, a Júlia, o Felipe, Emília, é, temos aqui Otávio, Henri, é, Gustavo, pessoal todo participando aí. É, alvéolos. Agora pulmão, professor. Tem o Gustavo também, tem o Marcos, tem nariz e pulmão. Aqui que falou o Yasmin falou fígado. Yasmin. Legal esse comentário da bronquite, né, professor? É interessante. É assim, bronquite. Normalmente, não sempre, porque tudo tem exceção, mas normalmente terminou em quer dizer, inflamação. Então, bronquite quer dizer inflamação do brônquio. Tá bom? Quem que é o brônquio? É aquele caninho por onde vai passar o oxigênio para chegar no pulmão. Então, a pessoa que tem bronquite, ela tem uma inflamação Tá? E por isso ela sente bastante falta de ar. Mas aí existem alguns exercícios, né? O médico é quem vai, é, quem vai determinar se é o seu caso de exercício de, de medicamento, etc. Mas aí tem gente que faz natação, tem gente que vai fazer karatê, tem gente que vai e junto com um medicamento isso vai ajudar na sua a resolver esse problema da bronquite, tá? Mas não é na bronquite que acontece a troca gasosa, tá bom? A bronquite ela é uma Doença, né, Uma patologia que pode ser tratada, tá bom? Aí vocês falaram assim, pulmão. Olha só que interessante. Você perguntar para mim onde eu moro? Eu moro na cidade de São Paulo. A cidade de São Paulo pequenininha, né? Resolveu o problema. Então, era mais ou menos o que eu queria. Eu queria o um endereço ali, ó. Né, pulmão é como se você estivesse falando a cidade inteira, não? Eu quero saber o endereço, que rua que é? Tá? Aí é o alvéolo. Tudo bem, alvéolo pulmonar. Tá bom? Então é só para você entender. Eu, eu queria saber, não está errado falar pulmão. A troca gasosa acontece dentro do pulmão, sim. Mas eu queria saber em que estrutura lá dentro do pulmão, no alvéolo pulmonar, que eu falei como se fosse uma bolsinha em que vão passar artérias e veias bem fininhas, né? Chamadas capilares, porque são da espessura de um fio de cabelo. E aí por causa disso, chamam capilares, e aí lá a célula do sangue, né, que a gente falou do sistema circulatório, que são as hemácias, elas vão passar em por causa da espessura da veia e da artéria, elas têm que passar enfileiradinhas, E aí possibilita essa troca gasosa, porque quem vai fazer essa troca? É a célula do sangue. Você tem que lembrar que o sangue ele passa por todas as células, deixando oxigênio e pegando gás carbônico. Ele passa por todas as células deixando nutrientes. E aí o que ele, ele também vai pegar é... né, as células do sangue vão pegar coisas que estão sendo excretadas, que estão sendo excretadas pela célula. Isso vai ter que ir para algum lugar, certo? Para onde que vai tudo isso? O gás carbônico vai para o pulmão para ser expelido, né, para ser jogado para fora. Tudo bem, então eu respiro, eu inspiro, né, o meu ar entra mais rico de oxigênio. Quando eu expiro, ele sai mais pobre de oxigênio e mais rico em gás carbônico. Tudo bem, meus queridos? Então, por causa da troca que acontece ali no alvéolo pulmonar e com a ajuda do sistema circulatório por isso que ele foi o primeiro a que eu falei. Tá ok? Bom, o próximo sistema que a gente vai falar é o nosso sistema digestório, hum, tá bom? Como é que acontece aí a questão do nosso sistema digestório? Olha só, a minha digestão e a sua também começa na boca. Quando eu começo a mastigar, tá? Então acontece um processo mecânico, físico. Que é o processo da mastigação. E acontece um processo químico. Por que um processo químico? Porque, ao contrário do que alguns de vocês possam imaginar, é, a saliva não é só água. Ela já tem enzimas. Nossa, professor, o que, que são enzimas? Em química, chama-se de catalisador. O que, que é um catalisador? É alguma coisa que acelera uma reação química. Tá? Então, eu tenho enzimas aqui que vão começar a acelerar a minha digestão já na boca, tá bom? Na verdade, elas vão destruir amido e tal. E aí, entrou na minha boca, eu mastiguei, por isso que tem que mastigar bastante, né? Ninguém faz isso, mas tem que mastigar bastante. Aí eu mastiguei, a comida entrou, ela vai descer pela minha faringe e vai para o esôfago, tá? No esôfago vai acontecer uma coisinha chamada movimento peristáltico. Como é que isso funciona? A comida vai ser empurrada para baixo, tá bom? Como que essa comida vai ser empurrada para baixo, professor? Teoricamente, se você se alimentar de ponta cabeça, a comida não volta para sua boca, ela vai ser empurrada até o estômago, graças a esses movimentos peristálticos. Tá? Eles vão apertando a comida e empurrando ela para baixo. Tá bom? Então vai apertando mesmo, assim, ó, vai fazendo assim, vai apertando e empurrando ela para baixo. Tá? Ela não desce de uma vez por causa da gravidade. Ela vai sendo empurrada para baixo. Esse movimento é chamado de movimento peristáltico. Aí chegou no estômago. Lá no estômago, vai é, você vai ter uma enorme glândula, né, que é o fígado. Ele vai fazer muita coisa, entre outras coisas, ele vai produzir uma coisa chamada bile. A bile ela é responsável por Dissolver gordura, né? O pessoal que ajuda a mamãe em casa, lavar a louça, né? O que que tira a gordura da louça? Detergente, gente, tá? Para quem não sabe, então vai lá, ajuda a mãe, você vai ver, você joga um pouquinho de detergente, nossa, na hora a gordura começa a desmanchar, parece que está desmanchando, tá bom? A bile faz a mesma coisa, por isso quando você come uma comida muito gordurosa o fígado fica dolorido, porque ele tem que produzir um monte de bile, né, para poder acabar com aquela gordura lá. Tá bom? Então, é, vai jogar isso aonde? No estômago. Lá do estômago vai ter outras enzimas, vai ter ácido clorídrico, vai ter um monte de coisa lá. E aí, isso vai ficar batendo no seu estômago, como se fosse um liquidificador, até por duas horas. Tem gente que fala assim, ah, a digestão dura duas horas. Mentira! Duas horas é só no estômago. tá? A digestão dura 24 horas, 12 horas, 18 horas, depende do que você comeu. Tá bom? Aí, passou pelo estômago, ficou batendo lá, ó. Intestino delgado, que é aquele que vai fazendo um monte de voltinha. Olha aí que bonitinho, intestino delgado. Ah, as tripas, né, do cabra. Tá bom? Então, intestino delgado. Gente, no intestino delgado acontece a absorção do nutriente. O sangue vai passar aí, vai pegar o nutriente e vai levar a célula a célula. Então, vocês já aprenderam que no pulmão o sangue passa e pega o oxigênio e deixa o gás carbônico. E aí, no intestino delgado, vai acontecer a maior absorção de nutrientes. Quando você está deitado lá no colo do papai, no colo da mamãe, né? Você começa a ouvir aquele monstrinho lá na barriga deles. Então, é a digestão ocorrendo ali no. Principalmente no intestino. Tá? E vai ficar rodando aí, ó, bastante tempo. Tá bom? E aí o sangue passa aí. Pega esses nutrientes e leva um célula a célula. Tudo bem? Depois a gente tem o intestino grosso. O que, que vai ter no intestino grosso, gente? O intestino grosso vai ser aonde está sendo formado já o bolo fecal, as fezes. Tá? E neste momento, no intestino grosso, é onde vai ser retirado o líquido, água. Se eu não tomo água, eu vou ter problemas quando eu for no banheiro. Tá, então eu preciso tomar bastante água, que aí o meu corpo não vai absorver a água lá da onde está sendo formado o bolo fecal, tá bom? Então, ó, passou pelo intestino grosso, ali já está sendo formado, ali é o excreta, gente, ó, urina e fezes é excreta, é o que não o corpo não usou, não presta para nada e vai ser jogado fora. Se você viu na internet alguém falar alguma coisa diferente, é mentira, tá? Urina só presta para jogar fora, tá bom? Então, é o que o corpo não utilizou, é lixo, é o esgoto do corpo, vai embora. Tudo bem? Então, depois do intestino grosso, reto e ânus. E vai, as fezes vão embora, via rio Tietê, vai embora. Tá bom? Bom, dito isto, então, ó, percorri todo o sistema digestório. A gente já percorreu o sistema circulatório e agora o sistema digestório. Ok? Aí eu tenho uma perguntinha para vocês. Muito bem, eu quero saber o seguinte: absorção de nutrientes. Aonde que ocorre aí no seu corpo a maior absorção de nutrientes quando eu estou falando de sistema digestório? Três minutinhos para você. Ó, vou começar pelo Gabriel. Gabriel colocou aqui pelo intestino delgado, professor. É, mas bem. temos várias participações aqui. A maioria escreveu é, estômago e intestino. É, teve uma confusãozinha aí é, do, do intestino é, de uma maneira geral e alguns arriscaram escrever grosso, mas é, muitos aí escreveram delgado. Ó, é o caso das participações aí da Amanda. Nós temos a Ana Laura. Tem Graziela escreveu estômago, Talita, é, Manuela e Kleber escreveram intestino. O Kleber escreveu intestino delgado. É, o Gabriel escreveu estômago, oh, mas foram todos nessa linha. N não tem nada saindo aqui fora do, desse dessa ideia não. É, o Vitor de Oliveira fez uma confusãozinha aqui, mas escreveu é, estômago, estômago e instint, é, intestino delgado, tá bom, Vitor? É, e por aí vai, professor. Ok, gente, ó, então assim a maior é, a quantidade de absorção de nutrientes acontece no intestino delgado. Só para você aprender quem não sabe, delgado quer dizer fino, tá bom? Então você tem o um intestino fino e o um intestino grosso. Ah, então por que não fala fino? Fino, porque o nome é delgado, tá bom? Então a gente tem que falar o nome. Né? Se não, você vai pegar um livro lá, você vai procurar o intestino fino, não vai achar, está delgado lá. Então, é no intestino delgado. Então, ele é mais fino e ele é muito mais comprido do que o grosso, justamente para dar tempo de absorver muito nutriente. Tá? Então, é uma engenharia aí, né? natural para. Ter tempo de absorver bastante nutriente daquilo que você comeu. Por isso que a comida fica passeando lá até 24 horas, tá? Assim, a digestão como um todo, né? não lá no intestino, mas a digestão como um todo. Vai depender muito do que você comeu. Tem digestão que é mais rápida, tem digestão que é mais lenta. O próprio organismo das pessoas, para algumas pessoas, vai ser mais rápido, para outras vai ser mais lento. Tudo bem, gente? Muito bem. É, então a gente falou, recapitulando: sistema circulatório. A interação do sistema circulatório com o sistema respiratório. A interação do sistema respiratório com o sistema digestório. E eu falei um pouquinho também do sistema excretor, né? falei um pouquinho de urina, de fezes. Não falei dos rins, tal. no outro momento a gente vai falar que eu vou falar das glândulas. Gente, é, o próximo slide ele vai mostrar aí o sistema nervoso. Este daqui eu vou falar bem sucintamente hoje, porque na segunda-feira a aula é sobre esse tema, tá? Eu vou falar do sistema nervoso e vou falar do sistema endócrino. Mas, ó, então você vai ter o sistema nervoso central, que ele vai ser formado pelo cérebro e pela medula espinhal. O que é a medula espinhal? É lá no centro lá da coluna vertebral você vai ter uma medula, tá? E aí é o sistema nervoso central. Tudo, todas as ordens que o cérebro dá para o seu corpo passam é, pela sua coluna aí, tudo bem? Aí você vai ter o sistema nervoso é, periférico, tá bom? É, o sistema nervoso periférico, é, volta para mim, por favor. O sistema nervoso periférico, gente, é aquele que vai até a ponta do dedo, tá? Então eu tenho aqui na ponta do meu dedo, eu tenho um neurônio aqui, tem neurônio aqui, não pensa que é só no cérebro. Ele que vai informar para minha coluna cervical, por exemplo, minha coluna vertebral, que isso aqui é áspero ou que isso aqui é liso, tá? Eu estou passando aqui ó, o meu tato, né? A pessoa que não enxerga, por exemplo, né? E eu tenho uma certa intimidade com isso, que minha mãe era cega, ela sempre foi, né? E, e sabia muito mais do que eu, mas os olhos dela estavam aqui, ó. Tá? E ela sentia tudo por aqui. Tudo bem? É, então assim para vocês entenderem que o nosso cérebro ele faz essa, as, essas adaptações né só para ter uma ideia a minha mãe ela sabia quem estava chegando você não precisava falar nada só pela forma de pisar no chão ela já falava o nome né eu tenho imagina eu tenho mais três irmãos né? um mais sapeca que o outro então minha mãe já sabia só pelo jeito de chegar quem é que estava chegando tá então assim tem um neurônio aqui ó eu sinto tá bom esse sistema nervoso periférico. Por que periférico? Porque está na periferia. Tá, gente? Então, o que é periferia? A gente vai, a ah, periferia é lugar onde mora pobre. Não, eu sou pobre moro na periferia, tá? Moro no Itaim Paulista, é periferia da cidade de São Paulo, né? Periferia só quer dizer uma coisa longe do centro, mais nada. Tá tem bairro rico também que é numa periferia, né? Então periferia quer dizer longe do centro. Eu tem o sistema nervoso central e eu tenho o periférico. Por que periférico? Tá longe do centro. Tudo bem? Então periférico, central, periférico. Posso trazer uma informação? Claro. Só um comentáriozinho. Eu sempre Sim. gosto de participar. É, quando a gente fala periférico, é, é fácil da gente entender isso é, de uma man da maneira correta que é. Você tem é, para você localizar alguma coisa a gente usa isso nas grandes cidades você tem o centro e você tem a periferia que é longe para você chegar até lá você tem uma coisa radial então quando a gente fala radial é justamente essa ligação do centro para a periferia tá legal perfeito professor obrigado meus queridos então assim entenderam o sistema nervoso ó, central periférico e você tem o um sistema nervoso autônomo que é aquele que faz você ficar vivo você não precisa pensar para respirar, não precisa pensar para o seu coração bater, né? muitas coisas você. O seu corpo toma decisão por você, é o seu automático. Esse é o sistema nervoso autônomo. Tá bom? Então a gente tem basicamente, dá para subdividir isso em mais coisas, mas para o nosso nível aqui a gente entender sistema nervoso central, sistema nervoso periférico e o sistema nervoso autônomo, que é o que te mantém vivo. Posso ter ideia que não faça isso, né? mas se uma pessoa por algum motivo tentar... É, prender a respiração para ver quanto tempo ela aguenta chega uma hora que ela desmaia e por que, que ela desmaia o corpo toma o controle porque está demais está perdendo muito oxigênio então você perde a consciência para o corpo poder voltar ao ritmo normal da respiração tá então é um sistema de defesa mesmo tudo bem bom gente a gente tem mais um sistema aí que é o endócrino eu não vou falar nada dele hoje coloca só a figurinha para eles verem aí. tá eu vou falar dele segunda-feira tudo bem meus queridos eu tenho um desafio para vocês. O desafio é o seguinte. Definem em uma palavra apenas o assunto desta aula, que não pode faltar no seu mapa. Não precisa colocar no chat, você vai anotar aí no seu caderno. Tá bom? E é isso, meus queridos. É, tarefa, revisar o seu caderno. Tá ok? E assim eu termino a aula de hoje. A gente vai ficando por aqui. É, procura fazer aí o desafio e aí... Na segunda-feira, nós estamos aqui de volta. Um abraço a todos.